Olá pessoal, seja bem-vindo, seja bem-vinda a mais uma videoaula. Nessa videoaula de hoje eu vou confeccionar a flor copo de leite, tá? Essa flor não é criação minha, tá, gente? Essa flor eu vou fazer baseada na flor do Marcelo Nunes, tá? O Marcelo Nunes faz essa flor copo de leite com 6 pétalas, mas eu vou fazer ela com 8 pétalas. Por quê? Com 6 pétalas fica difícil para você fazer a base quadrada, né? A base redonda é fácil, mas para fazer a base quadrada com 6 pétalas fica difícil. E com 8 pétalas fica super fácil de fazer a base quadrada, ok? Vocês me desculpem se tiver algum erro, alguma coisa, porque eu vou ter que modificar bastante a flor para ficar, né? Para ficar com 8 pétalas, tá? E eu vou usar o barbante amarelo mesclado, o barbante branco número 6 e agulha 3.5, tá bom? Não esquece de deixar já um joinha abaixo do vídeo aí, tá, gente? Pra gente ajudar o canal. Ó, eu vou começar com a minha laçadinha inicial. Essa flor é feita é um círculo mágico, mas tem muitas meninas que acompanham aqui o canal que são iniciantes, elas não conseguem fazer o círculo mágico ainda, tá? Então eu vou fazer uma base, em vez de fazer esse pedaço, deixar esse pedacinho, nós vamos deixar um pedaço maior, ó, tá vendo? Mas nós vamos fazer normal, porém vai ter o mesmo efeito do círculo mágico, tá? Ó, opa, muito apertada. Então, eu vou fazer aqui a primeira laçadinha e vou fazer 8 correntes normal. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E vou fechar na primeira correntinha aqui, ó, tá? Com o ponto baixíssimo. Opa, cadê a linha? Primeira correntinha com o ponto baixíssimo. Essa linha aqui, nós vamos trabalhar como se fosse arrematando aquele pedacinho. Lembra que eu sempre trabalho com um pedacinho aqui? Então, nós vamos trabalhar ela no, normalmente, ó. Aqui eu vou subir 3 correntes. E vou fazer dentro desse círculo, 23 pontos altos. Que o total são 24, mas com essas três aqui, forma 24. Então, eu vou fazer 23 pontos altos, mais as três correntinhas, 24. Ó, e vamos trabalhar levando o fio junto. Ó, vou levando ele junto, tá vendo? Ó, ele vai vindo aqui comigo, ó. O círculo tá aqui e ele vem vindo aqui junto, tá? Até chegar lá no final. Lá no final eu ensino como que a gente faz pra não ficar esse miolinho aqui muito grande, né? Essa argolinha aqui muito grande. Ao colocar pérola, não vai segurar. Então, eu vou ensinar. É o mesmo efeito do círculo mágico, tá? Então, eu vou preencher os 23 pontos altos e eu volto. Lembrando que leve sempre essa pontinha aqui junto, ó, tá? Vai trabalhando junto até chegar aqui, ok? Então, pessoal, fiz os 24 pontos altos, né? Que são 23 mais as três correntinhas, 24. Eu vou fechar aqui, ó, na terceira, conta uma, duas, três, na terceira correntinha aqui, eu vou fechar com o ponto baixíssimo, ó. Ponto baixíssimo. Agora, nós vamos fechar esse miolinho aqui, tá vendo? Como se fosse o círculo mágico, mas nós não fizemos como círculo mágico, ó. Nós vamos puxar esse fiozinho que nós trouxemos ele junto e veja como que ficou. Olha aí, tá vendo? É a mesma coisa, tem o mesmo efeito. Lembrando que no finalzinho a gente pega uma agulha e vamos fazer um nozinho arremate, porque senão ela vai abrir, tá? Então, veja a nova sugestão de não precisar fazer o círculo mágico, dá o mesmo efeito. Agora aqui nós vamos subir 12 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Eu vou pular a última correntinha e vou fazer um ponto baixo no próximo, na próxima. Fazer mais um ponto baixo. Terceiro ponto baixo. Quarto ponto baixo.
quinto ponto baixo e sexto ponto baixo. Ó, lembrando que sobraram uma, duas, três, quatro, cinco, tá? Então, aqui eu vou fazer duas correntes. Fazer aqui duas correntes e vou fazer um ponto baixo no mesmo lugar onde a gente fez, onde subiu com as correntinhas. Então, vou fazer aqui um ponto alto. Olha, veja só como que ficou, tá? Agora que eu vou fazer uma correntinha e vou aqui, eu vou pular esse ponto e esse no terceiro eu vou fazer um ponto alto. Tá? E vou fazer nove correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Vou pular a última correntinha e vou fazer seis pontos baixos, ó. Um, no, cada correntinha um ponto baixo. Dois, três, quatro, cinco e seis. Veja que sobrou duas correntinhas. Então, nós vamos fazer agora, ó, duas correntinhas, tá vendo? E o ponto baixo no um ponto alto no mesmo lugar. Então, vamos fazer o ponto alto no mesmo lugar, tá? Ó, no mesmo ponto alto aqui. Então, vai ficando assim, pessoal, ó, tá vendo? Ó, vai ficando assim. Eu vou fazer mais uma pétala com vocês para não ter dúvida. Ó, fazer uma correntinha. Eu vou pular um, dois. No terceiro, eu vou fazer um ponto alto. Ó, nove correntes. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Pula a última correntinha e vou fazer seis pontos baixos. Só um momento. Um ponto baixo em cada correntinha, veja, ó, tá? Um ponto baixo em cada correntinha, formando assim seis pontos baixos. Três, quatro, cinco e seis. Veja que sobrou duas correntinhas. Agora eu vou fazer um ponto alto no mesmo lugar aqui, ó. Tá vendo? Então, vai ficando assim, ó, tá? Então, eu vou trabalhar por toda a volta, formando assim oito pétalas iguais a essa daqui, tá? E volto no final. Então, pessoal, finalizadas as oito pétalas, ó, finalizei aqui, faço uma correntinha. E aqui, ó, aqui no início nós fizemos cinco correntes, né? Então, na uma, duas, na terceira correntinha, nós vamos fazer um ponto baixíssimo ou um ponto baixo, tanto faz. Faço uma corrente, vou cortar o barbante e vou trocar pelo barbante branco, tá? Agora nós vamos trabalhar com o barbante branco número 6. Vou fazer aqui a laçadinha inicial e vou vir com qualquer uma dessas pétalas aqui, ó. Tá? Nesse ponto alto aqui, tá vendo? Nesse ponto alto aqui, eu vou prender o meu barbante, ó. Vou fazer aqui um ponto baixo, tá? E vou fazer aqui nove correntes, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove correntes. Vou vir por trás do pendãozinho. Nesse ponto alto, eu vou fazer um ponto baixo. Olha como que é fácil a flor, tá vendo? Ficou essa argolinha aqui por trás do pendãozinho. Agora aqui, nós vamos nesse ponto aqui, ó, e vamos fazer aqui um ponto baixo. Vou subir duas correntes e vou fazer mais dois pontos altos aqui nesse ponto. Muito fácil, tá vendo? Ó, fiz. Agora nós vamos trabalhar esse ponto aqui, ó. Vou virar, ó. Vou virar e vou fazer três pontos altos nesse ponto alto aqui, ó. É muito fácil. Depois que você entender o que tá fazendo,
O que eu aconselho quando você vai fazer um vídeo e uma flor você acha difícil, primeiro você veja o vídeo, depois você começa a fazer. Agora, fiz os três pontos altos, eu vou vir e virando novamente, e naquelas nove correntinhas eu vou fazer oito pontos altos. Ó. Opa, puxou o fio aqui, peraí. Aqui eu vou fazer oito pontos altos, tá? Fiz nove pontos altos, tá, gente? É, ó, tá vendo? O pendãozinho vai ficando aqui no meio. Agora eu quero que ele fique bem no meio. Eu vou puxar aqui. Aqui eu vou fazer três correntes para fazer o picô. Vou pegar nessas duas laçadinhas aqui e vou fazer um ponto baixo. E vou repetir novamente nove pontos altos, tá? Mesma coisa. Finalizado então os nove pontos altos, aqui nós fizemos aquelas duas correntinhas, lembra? Aqui no início, ó. Nós vamos prender aqui, ó, com o ponto baixíssimo, ó. Ficou então, olha como que ficou, tá vendo? Ficou a pétala, ficou um copinho de leite, ó. Viu? Que legal que ficou, muito bonitinho, né? Ó. Ficou aqui o pendãozinho no meio e o copinho de leite. Tá? Agora nós precisamos passar essa laçadinha para esse ponto. Então eu vou puxar aqui a laçada, tá? Ó, tá vendo? Você puxa a laçada e aqui, ó, bem no pezinho aqui, tá vendo? Nós temos que chegar aqui. Então nós vamos colocar a agulha aqui no pé, ó. Onde nós fizemos aquelas duas correntinhas, lembra? Então nós vamos colocar a agulha aqui e vamos puxar a laçada lá para trás, ó. Por isso que a laçada tem que ficar um pouco maior para não repuxar a pétala, tá? Ó. Puxa essa laçada lá para trás. Espero que ela chegue aqui. Pronto, chegou aqui, tá vendo? Agora aqui a gente vai fazer. Opa! Faz aqui um ponto baixo. Não tem problema ficar largo, não, tá? E nesse ponto nós vamos fazer o ponto baixo, ó. Aqui faz uma correntinha, né? Ponto baixo, tá vendo? Aí a pétala não ficou repuxada, ficou normal, tá vendo? E a laçadinha foi lá para trás. Então, novamente, nós vamos fazer nove correntes. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Ó, vou fazer da outra vez com vocês. Vou passar por trás do pendãozinho e vou fazer nesse ponto um ponto baixo. Vou passar para esse ponto com um ponto baixo. E vou subir duas correntes e vou fazer mais dois pontos altos. É muito fácil, gente. Ó, tá vendo? Agora eu vou trabalhar esse ponto alto aqui, ó. Então eu vou virar o trabalho e vou passar a agulha por baixo e fazer nele três pontos altos. Muito fácil. Primeiro você assiste o vídeo, como já falei, para você entender. Depois você pega para fazer. Vou virando e nessa correntinha que eu fiz nove correntes, eu vou fazer nove pontos altos. Nove pontos altos, três correntes. Vou fazer aqui um picô nessas duas laçadinhas. Ó, ponto baixo. E vou fazer mais nove pontos altos. Feitos os nove pontos altos, nós vamos vir aqui, ó, naquelas duas correntinhas que nós iniciamos aqui, tá? Aquelas duas correntinhas e vamos fazer aqui um ponto baixíssimo, ó. Um ponto baixíssimo, tá vendo? Olha como que ficou novamente a nossa pétala com o pendãozinho. Lembra que a gente precisa trazer essa laçada para esse ponto, então nós vamos passar. Vamos puxar aqui a laçada, deixar bem grande, tá? Bem maltinha. E aqui, ó, por baixo, ó, mais ou menos na altura aqui, onde nós fizemos aquelas duas correntinhas, vamos puxar aqui essa laçadinha lá para trás, ó. Nós precisamos dela aqui atrás, ó, tá vendo? Ó, agora aqui eu faço uma correntinha e faço naquele ponto, ó, nesse ponto, um ponto baixo, tá vendo? Já chegamos onde a gente precisa trabalhar, tá vendo? Então, vai ficando assim, ó. Nós vamos trabalhar por toda a volta, mesmo procedimento, a mesma coisa. E no final eu volto, tá?
Então, pessoal, finalizei a pedra, passei a laçada lá para trás. Agora aqui nesse intervalinho aqui nós vamos fazer um ponto baixo, ó, tá? Vou fazer uma corrente e aqui, ó, tá vendo o pendãozinho aqui? Desse lado desse pendãozinho nós vamos fazer aqui três pontos altos, ó. Um, dois e três. Vou fazer aqui uma corrente e pôr esse pendãozinho para dentro da pétala aqui, ó. Tá? Colocar ele mais ou menos não, no meio aqui, ó, tá vendo? No meio da pétala, porque nós vamos prender ele aqui por trás junto com a pétala, ó. Nós vamos prender ele aqui, tá? Junto com a pétala lá atrás, ó. Então nós vamos vir aqui, ó. Tá vendo o meio aqui da pedra? Fizemos o picô, ó, aqui no meio, tá vendo? Nós vamos prender, ó, bem aqui, ó. Tem que trazer ele cá para cima, abrir bem a pedra para você visualizar ele, ó. Aqui, nós vamos pegar aqui, ó, uma laçada do branco, uma laçada do pendãozinho, um fiozinho do pendãozinho aqui, ó. Tá? Qualquer fiozinho aqui dele, vamos puxar um fiozinho dele aqui atrás. Vem pegar sem puxar fio e mais um fiozinho, no total de três laçadas, tá vendo? E vou fazer aqui um ponto baixo. Uma corrente, novamente do outro lado do pendãozinho aqui, ó, por trás, mais três pontos altos. Um, dois e três. Então, veja como que ficou o pendãozinho, ó. Tá vendo? No meio da pétala, ó. Vai ficar assim. Vai ficar ele preso na pétala para ele não ficar. Se ele ficar solto, ele vai ficar esquisito assim, ó. Tá vendo? Não vai ficar bom. Então, por isso que tem que prender no meiozinho da pétala. Agora, nós vamos fazer esse mesmo procedimento, ó. Uma corrente. Aqui entre uma pétala e outra, eu vou fazer um ponto baixo. Opa! Uma corrente. No outro pendãozinho, a mesma coisa, tá? Ó, deixa ele pra dentro mesmo. Aqui do lado, aqui, nós vamos fazer os três pontos altos. Vou abrir bem essa pedra aqui para ficar mais fácil de visualizar o pendãozinho. Vou trazer o pendãozinho para cá, ó, tá? Agora que nós vamos pegar uma laçadinha da pétala e uma laçadinha do pendão, ó. Um fiozinho do pendão, qualquer fiozinho dele, pode pegar aqui da beiradinha ou do meio mesmo, não tem problema, tá? Só você visualizar bem, dá para você pegar, ó. Que ele fez de ponto baixo, então fica mais difícil para a gente enxergar, ó. Peguei, tá vendo? Agora a gente vai pegar outra laçadinha da mesma pétala, ó. E aqui nós vamos fazer o ponto baixo. Veja que é muito simples, tá vendo, ó? Ponto baixo. Uma corrente e do outro lado do pendãozinho vamos fazer mais três pontos altos. Uma corrente entre uma pétala e outra, vamos fazer um ponto baixo. Uma corrente novamente. Agora veja como vai ficando, ó, tá vendo? O pendãozinho vai ficando certinho no meio, tá? Então nós vamos trabalhar por e vamos observar, tá vendo que esse ficou mais alto que esse. Então nós vamos observar para ele ficar sempre abaixo do picô, tá vendo? Aqui eu vou ter que desmanchar porque ficou mais alto. Então a gente coloca ele sempre abaixo do picô, ó. Para aprender, tá? Aqui eu vou ter que consertar ele. Tá bom, então? Então vamos fazer por toda a volta esse mesmo procedimento e volto no final. Agora vamos dar início à base quadrada. Eu vou prender aqui, ó, entre uma pétala e outra, eu vou prender com um ponto baixo. Vou subir aqui três correntes e vou fazer
Opa. É 2 é 2 pontos altos, tá? Então, 3 correntes, 2 pontos altos, 2 correntes e mais 3 pontos altos. Duas correntes entre uma pétala e outra de novo aqui, ó. Três pontos altos. Opa. Esqueci da laçada. Três pontos altos. Duas correntes. E três pontos altos no outro lugarzinho aqui, ó. Então, nós vamos trabalhar em toda ela assim, a mesma repetição, tá? Entre um espaço e outro das pétalas, nós vamos fazer um leque de três pontos altos. Ó, vai ficando assim, tá? Então, vamos trabalhar por toda a volta, no final eu volto. Finalizada, então, a primeira carreira de verde, nós vamos prender aqui, ó, com um ponto baixíssimo. E vamos caminhando, nós temos que chegar no meio do leque. Então, nós temos que, em cada ponto alto, nós vamos fazer um ponto baixíssimo. Chegando aqui dentro, a gente vai subir três correntes. E vamos fazer aqui três pontos altos. Dois. Ui. Três. Tá vendo? Três pontos altos, ó. Tá? Agora, nós vamos fazer duas correntes, três correntes e um picô. E mais quatro pontos altos. Veja então como vai ficando nosso uma corrente. Aqui no meio eu vou fazer um ponto baixo. Uma corrente, no próximo vou fazer a mesma coisa, quatro pontos altos, três correntes, faço o picôzinho aqui no meio e mais quatro pontos altos. Vendo? Vai ficando assim, ó, tá? Então, nós vamos trabalhar por toda a volta essa mesma repetição, fazendo os lequezinhos em volta, só com o intervalo de uma correntinha um pro outro, tá bom? Finalizando, então, ó, duas correntes aqui nas três correntinhas aqui, ó, eu vou fazer um ponto baixíssimo. Aqui eu vou fazer uma corrente e vou cortar o barbante. Eita, ficou apertado. Vou cortar aqui o barbante e volto para mostrar para vocês como que ficou. Essa ponta aqui nós vamos arrematar aqui atrás, ok? Então veja como ficou a flor. Ai, finalizar. Desculpa, gente, eu pisei aqui. É, aqui no meio certinho, eu vou colocar uma pérola, tá? Eu vou colar essa pérola porque eu uso a metade da pérola, tá? Então, eu vou colar essa pérola aqui e olha que linda que ficou essa flor também na base redonda. Lembrando que eu já fiz essa flor na base quadrada, tá? A pérola não vai parar, mas depois a gente cola ela aqui, ó. Aí ela para, tá vendo, ó? Só para arrematar, ok? Olha que linda que ficou, olha. Linda, linda, linda essa flor, gente. Eu não tinha muita coragem de fazer essa flor, que eu achava difícil, mas não é difícil, embora ainda modifiquei ela. De seis eu pus para oito pétalas, ok? Então, espero que vocês tenham gostado, consiga fazer, tá, gente? Não esquece de deixar um joinha abaixo do vídeo. Ah, e se você conseguir fazer as flores, quando você conseguir fazer as flores, você manda para mim a foto
No grupo, Aprenda Crochê com Cristina Coelho Alves, que de lá eu vou te pegar as fotos e coloco o nome nas fotos, tá? Coloco o nome nas fotos, que eu vou fazer um vídeo aula dos trabalhos feitos, né, pelas minhas vídeo aula, ok? Então, beijo, não esquece de se inscrever no canal, não esquece de deixar um joinha. Lembrando que no final do vídeo tem mais 4 vídeos para você assistir. E aqui em cima também, ó, tá vendo? Também tem mais 5 vídeos que você pode escolher qual você quer assistir, tá? E siga nas. É, siga não, me encontre nas redes sociais, tá? Não gosto de falar seguir, seguidores, não tem nada disso. Não parece que seguidores fica inferior. Não, somos todos iguais. Eu falo pra gente acompanhar, porque se você perder o vídeo aqui no YouTube, se você não receber o vídeo pelo YouTube, você vai encontrar no Facebook, no Twitter, tá? Então, por isso que eu falo para vocês me acharem lá nas redes sociais. Cristina Coelho Alves, a mesma coisa, tá bom? Beijo e até o próximo vídeo. Fiquem todas com Deus, tá bom?